Ahoy, bichikni, tá de Gavin. Oi, gente, tudo bem? Sou eu, o Gavin. E como muitos de vocês já sabem, tô aprendendo o tcheco sozinho aqui para motivos pessoais, mas também para me lembrar de como é ser um iniciante numa língua e para melhor poder ajudar vocês. Mas faz muito tempo que eu não fiz um vídeo sobre o meu progresso e muitos de vocês já me perguntaram, Gavin, como é o seu dia a dia? Como é que você estuda tcheco no dia a dia? E como é muito semelhante a como eu aprendi a estudar português naquela época, eu queria compartilhar com vocês, juntamente com mais 4 dicas, curiosidades sobre aprendizagem de língua. Vamos lá! Faz 6 meses exatamente que eu tô aprendendo o tcheco. Todos os dias eu estudo pelo menos 1 hora de flashcards, parada de vocabulário, ou no Anki ou no Quizlet, 2 aplicativos que eu simplesmente adoro. Os dois são gratuitos e dá para pesquisar vários baralhos que outras pessoas já criaram ou também criar seus baralhos próprios. Faço isso para memorizar palavras e frases inteiras em tcheco. Segundo, depois de somente 2 meses de aprender tcheco, eu comecei a tentar conversar com nativos em tcheco, sabendo somente um pouco da gramática, um pouco de vocabulário, só suficiente para comunicar no nível mais básico no italki. Vou mostrar uns clipes e falar um pouco mais a respeito mais tarde no vídeo. E a terceira e última coisa é que 1 ou 2 vezes por semana eu faço um dos seguintes 3 coisas. Ou assisto youtubers tchecos, vídeos somente em tcheco, que não são didáticos. Ou eu escuto rádio ou podcast da República Tcheca. Ou eu tento ler um pouco de Harry Potter em tcheco. Vou falar um pouco mais sobre como começar a ler. Tomara que o meu tcheco não entre muito no meu português, não interfere muito com o meu português, porque já tá acontecendo no caminho inverso. Tipo, na hora de falar em tcheco com vários professores particulares no italki, eu misturo palavras de português de vez em quando. Olha esse clipe. O caju, Tito. E do... na roja, é? E do Nahoró? Como ia pochas? Ia pochas assim tam? Como tam? Como ia pochas assim? Oh, como? Yak ia pochas assim tam? How é o tempo? Como is the weather? Soaria assim, mais ou menos. Felizmente, aquela professora fala espanhol, então ela entendia os erros assim. É tipo, inglês tá neste lado da cabeça e todas as outras línguas tão diferentes quanto tcheco e português ainda estão no mesmo outro lado da cabeça, se misturando e tal. Já que eu já falei sobre livros, eu acho super bacana começar a conversar do começo e também começar a tentar ler na sua língua estrangeira, inglês, francês, seja o que for, do começo também. Mas a segunda dica, curiosidade aqui, é que eu nunca ouço dicionário enquanto tô lendo. Eu fazia isso também quando eu tava aprendendo português. O Alquimista foi o primeiro livro que eu li em português, na verdade. Eu não sabia muitas das palavras, mas você sabe o que é muito, muito chato? O que vai fazer com que você perca a vontade de continuar se esforçando, tentando ler. Encontrar uma palavra que você não sabe, ter que pausar, andar para pegar um dicionário, pausar, encontrar a palavra, entender o significado, fechar, e aí começar a encontrar o lugar onde você deixou, e aí começar de novo. Super, super chato isso. Assim, todas as coisas que faz com que seja divertido ler desaparecem. Então, o que eu faço? Eu prefiro, no começo, tentar ler livros que eu já sei o que acontece. Por exemplo, eu já tinha lido O Alquimista, The Alchemist, em inglês. Claro que eu já li quando criança, Harry Potter. Então, eu já sei o que acontece dentro, e quando eu encontrar uma palavra que eu não sei, é só adivinhar o sentido ou aí continuar. Talvez ver de novo, antes de finalmente, essa palavra deve significar mágico, ou bruxo, ou varinha mágica, né? E a única exceção pra mim é quando eu tenho tanta curiosidade sobre o significado de uma palavra que não me chatearia pausar para buscar essa palavra no dicionário. Isso faz com que ler seja divertido de novo. E no final de contas, e aqui vem o dica número 3 deste vídeo, é que você tem que se lembrar da sua motivação própria para aprender essa língua e também se lembrar de
Como é uma honra poder conseguir falar, aprender a falar uma língua de uma outra pessoa, uma língua materna dessa pessoa. Realmente é algo mágico, misterioso. É uma honra. Sou um pouco hippie. Mas realmente penso nisso, por exemplo, quando eu pergunto para uma das minhas professoras particulares no iTalk o significado de uma frase, o que quer dizer alguma coisa. E aí para ver como elas param, pensam. E você sabe que ela tá pensando nas descendentes de amigos na República Tcheca. E aí tentando se comunicar o significado dessa frase. Pô, olha esse clipe aqui. Podava ser isso. Mam pro tebe další otázku. Slyším moc často na konci konverzace. Tak jo, a pro mě vypadá jako, zdá se mi jako thank you. Tak jo, a když řekneš tak jo, to je vtipné. Znamená to něco jako, tak, ahoj. To je vše. Aha, to je vše, přesně, to je vše, končíme, ahoj. Ok, tá aqui, ó. Eu sempre noto isso, como é mágico. E no português também, quando eu perguntava para os meus amigos, mágico para ver como eles param. E sim, pensa sobre a língua materna. Eu adoro isso, sei lá. Quarta dica aqui. Quando eu aprendia, estudava português muito no começo, eu fazia muito, muito exercícios de listening. Coisa que eu não tô fazendo tanto agora no tcheco. Talvez é isso que eu tô perdendo, não sei. Mas poder andar, dirigir, andar de bicicleta enquanto ter fones são super legais porque você pode fazer outras coisas enquanto você ainda tá fazendo o listening, ou ativo ou passivo. Tipo em português, 2012, 13, 14, antes da Copa do Mundo. Naquela época eu andava de bicicleta todos os dias para o trabalho, 8 milhas ida e volta. Eu sempre, quase sempre tinha algum recurso do português. No começo eram tipo podcasts para aprendizes de português, também recursos de Pimsleur, ouvindo frases, repetindo frases, ouvindo frases. E aí mudei para audiobooks, tipo eu me lembro de ter escutado livros de Augusto Cury, me deu motivação na vida e também no português, e claro, a voz era bem destacada e clara para mim no início. E aí mudei para podcast tipo Jovem Nerd, Nerdcast, né? Canelada! E me familiarizou com o português muito mais rápido e informal. Mas mesmo se você não tá prestando tanta atenção, você ainda vai pegar o ritmo, o que foi importante para mim, porque claro que inglês e o português, como já mencionei em outro vídeo, um é um stress timed language, é o inglês, e o outro é o syllable timed language. Só para se acostumar com o ritmo, com o jeito, entonação. É legal até ter no fundo, whenever. E também, se você ainda não saiba do site iTalk, que eu menciono muito, mas realmente mencionaria mesmo se eu não tivesse uma parceria com eles. Como já falei, é muito importante começar a conversar desde do começo, mas é super legal tirar dúvidas, pagar micos. Conversar informalmente, fora de livros didáticos, gramática, tudo isso. Só falar com um professor particular de qualquer parte do mundo, você pode escolher. E se você não tem experimentado o iTalk, eu coloquei um link na descrição abaixo. Você coloca $10 no site e aí recebe mais $10 para marcar uma hora, meia hora de professor. Custa a partir de tipo $5 por hora. Realmente vai fazer a diferença. E foi isso. Se você quiser, por favor, deixe nos comentários algo que você tenha aprendido recentemente sobre aprendizagem de língua. Pode ser um atalho, uma curiosidade, sei lá, uma decepção também. Tamo junto nessa jornada, gente. Até mais. Takyo. Ahoy. Tchau.